Fala pessoal, está recebendo essa notificação aqui? Não esquece de passar na nossa live no Insta Verde TV, que vai rolar uma live lá sobre o pré-jogo Palmeiras e São Paulo. Tava trocando ideia há pouco com alguns amigos de mídia alternativa, falando até, será que se a gente não avança? Acho que vai avançar sim. Não vou falar que com folga, mas vamos avançar. Será que é para falar de crise? Bom, guarda isso aí, vamos trocar uma ideia na live. Hoje eu quero conversar e citar Alguns comunicadores ali do Flamengo, Eu não quero direcionar só lá no Mauro César, não. Mas que o Flamengo agora também fez voto de silêncio, pensa que engana alguém, mas não engana ninguém. Depois a gente vai trocar ideia disso no momento mais adequado, ou no domingo, ou na segunda-feira. Até porque o foco é Copa do Brasil hoje. E também, é, por que quando é o Flamengo, gera uma repercussão de discussão da qualidade, da perspectiva, do ângulo e não tem choro? Pois bem. Quem for chegando, eu vou pedir para vocês o like que ajuda muito. Eu até aumentei as redes sociais aqui para a gente conseguir ver bem e contextualizar bem essa publicação que eu vi o Marcos compartilhando, o Mauro Betting compartilhando e entre outros outras personalidades aí do futebol, jornalistas, jogadores e agora se traz uma discussão para não só perspectiva e ângulo que a gente fala isso faz tempo nas lives que não abre o campo inteiro. Logo, se você movimenta pra cá ou pra cá, pra cima, pra um lado e pro outro, você habilita e desabilita. Agora, sabe uma coisa que eu fiquei pensando? Em quantos anos o futebol os caras não mexeram nisso do jeito que eles queriam? Em quantas decisões, em quantos. E, cara, se... e você, amigo clubista? Eu não tô falando isso aqui pro Flamengo, entenda, eu tô falando isso aqui para qualquer time. Eu tô falando pra qualquer time. É que é um lance do Flamengo. É um lance do Flamengo, mas serve para qualquer time. Eu não tô vindo rivalizar, assunto de VAR. Vamos lá pro, pra parada aqui, mas, cara, compartilhe o vídeo. O pessoal pede muito. Mano, faz. Você viu a publicação? Aí a gente traz, tem que ter o um compartilhamento. Entenda uma coisa aqui. Espero que saia o áudio, se não sair eu vou narrando, não tem problema. Aqui é exatamente a movimentação do Gabigol e do defensor. Do Atlético Paranaense, eu acho que era o que jogou no Palmeiras, esqueci o nome dele, o Thiago Heleno. Vamos ver aqui, não dá para eu aumentar mais que isso, deixa eu ver aqui se eu consigo deixar pelo menos um pouquinho maior, mas veja isso daqui e que fantástico essa explicação. Simples e objetiva. Vamos lá e quem tiver chegando aqui na estreia, deixa aquele like, deixa a sua opinião, principalmente aqui no pós-estreia, porque é onde fixa os comentários e a gente consegue ter um debate maior. Não esquece de passar aqui. Os créditos aqui eu vou deixar ao The Mateus 7, tá? Quem quiser seguir nas redes sociais é esse perfil aqui. E vamos vamos às explicações que ele colocou aqui, simples e objetiva. Vamos lá. Simulando aqui o lance de ontem polêmico entre Flamengo e Atlético Paranaense. Simulando o Gabigol e o Thiago Aleno. Por esse ângulo parece que o pé do Thiago Aleno tá dando condições o Gabigol. Agora vamos ver de outro ângulo. Na câmera de cima dá pra ver que o Gabigol está na frente do pé do Thiago Detalhe, desculpa aqui que eu tava bugado aqui onde tirar o microfone. Detalhe, isso que ainda tem uma linha ali, parece um azulejo, né? É um azulejo isso aí, eu acho. Tem uma linha. E mesmo com a linha, só de você inverter a perspectiva muda tudo, mano. E com a linha, ou seja, quando traça a linha naquela qualidade ridícula, mano, tão manipulando. Eu concluo aqui que estão manipulando sim o futebol brasileiro do jeito que eles querem sim do jeito que eles querem sim eu gostaria de saber inclusive eu queria citar um cara aqui que eu gravei com ele duas vezes é um cara que eu admiro e aí pilhado você falou sobre isso hoje eu não tive tempo de assistir a jovem pan o que, que você acha disso aqui eu não estou citando o pilhado porque ele é um flamenguista não não é isso não é porque ele tem uma voz na comunicação hoje que é importante para a gente trazer o debate uma vez que o próprio Mauro Betting é quem compartilhou esse vídeo e grava junto com o pilhado. Nós precisamos avançar no VAR. Nós precisamos avançar nesse debate. Parar de rivalizar, feito criança. Vamos à conclusão aí. Então é só questão de perspectiva. Simulando aqui o lance de um ontem. Vamos mais polêmico, uma vez, tá, rapaziada. Preste atenção aí. Simulinho o Gabigol e o Chabelo. Por esse ângulo parece que Quantas vezes você pegou essa perspectiva do VAR e olhou aquelas linhas traçadas naquela imagem de qualquer jeito e concluiu, mesma linha? Vamos continuar. O pé do tá dando condições pro Gabigol. Agora vamos ver de outro ângulo. Na câmera de cima da. Detalhe, veja só, aqui já tá bom pro debate, tá? Você tá vendo por que a gente defende a melhor qualidade, que foi naquele vídeo da Premier League, que inclusive muito obrigado aos amigos que cortaram e jogaram lá nas outras redes, nas redes vizinhas, e o vídeo viralizou. Eu só tô tentando aqui contribuir pro melhor pro futebol, não é pro Palmeiras. Entenda uma coisa: eu quero que se lasca o Palmeiras ser beneficiado. Eu só não quero que o Palmeiras seja prejudicado. Eu não tô fazendo isso daqui pro Palmeiras ser beneficiado. Eu tô fazendo isso daqui pra gente discutir o que é justo, mano. É só colocar uma câmera aérea que pegue ponta a ponta, ou o máximo possível. Os times de futebol também, também, tem culpa no cartório, no meu ponto de vista, porque nós estamos cobrando e eles não cobram, mano. Partiu de um cara, que se eu não me engano, o Matheus aqui, ele é um artista, é um designer. É ele mesmo, Ele é, é incrível o trabalho dele, inclusive. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Eu tô logado pelo não importa o que digam, eu não sei se o pessoal lá segue o Matheus. Mas já entrou em contato comigo? É ele que faz aquelas artes do Dragon. Você World. já imaginou o Textor. Cara, ou seja, mano, não é só ele, velho. Tem uma, uma galera de página do Palmeiras mostrando, e de outros times também. Partiu de um cara explicar de uma forma simples, no azulejo, com dois bonecos, uma coisa que os multimilionários. E aí, Joe Textor? Você não quer discutir isso? Ficar lá na arquibancada do Botafogo você quer, né? Discutir isso ninguém quer. E aí, Ronaldo Fenômeno? Jogar COD você quer. Streamar COD você quer. Fazer a Ronaldo Open você quer. Mas você não quer cobrar o que é melhor o futebol brasileiro? Fica a gente igual um palhaço aqui cobrando. E aí, dona Leila Pereira? Aviãozinho você quer? E aí, Landim? E aí, Landim? Discutir o BRB. Colocar o Flamengo ali como um dos melhores times do Brasil, você, você faz e tem que fazer mesmo. Mas discutir isso você não quer. Mas depois você quer fazer voto de silêncio também com seus jogadores, igual a Leila Pereira fez. E os outros e outros e outros presidentes, por que, que vocês não falam nada? É uma coisa básica, vocês não têm condição de discutir isso, mano? É sério? Rapaziada, isso é muito sério, velho. Isso pode decidir campeonato, velho. Pode decidir Libertadores, pode decidir Copa do Brasil. E já decidiu em vários anos, eu tenho certeza. Só por, pela imagem, pela qualidade da imagem colocada hoje em dia, e eu preciso só para voltar no vídeo, pedir quem tiver junto aqui o like, porque ajuda aqui na transmissão do vídeo, na sua inscrição, no sininho das notificações, isso tudo ajuda aqui. Deixa eu mostrar para vocês de novo, de novo, para ver se o pessoal entende. Mais uma vez eu vou colocar aqui a qualidade Rapaz, da Premier League. Mais uma vez eu vou colocar aqui, acho que tá no não importa o que diga o vídeo, né? Var, vergonha. É, deixa eu ver se eu acho aqui, tá? No, não importa o que digo Tá aqui, na real Não tá no Insta Verde Porque eu estou subindo vídeos aqui também Então, assim, entre subir aqui e subir no, no Insta Verde Às vezes se perde aí os vídeos, tá? É, cadê? Var Aqui, defendam isso o último vídeo publicado, ó Deixa eu colocar no ponto Olha isso daqui, mano Presta atenção olha, olha a qualidade aqui Isso, detalhe A qualidade de cima já tá prejudicada Porque é uma imagem de internet Já tá prejudicada Olha a qualidade de baixo, brother. Velho, é sério, é sério, mano. Que Não dá vontade de dar risada, mano? É um negócio tão ridículo que dá vontade... É tão ridículo que dá vontade de rir, mano. É tão ridículo que dá vontade de rir. Ao amigo Matheus lá do, do Insta, parabéns pelo trampo. Você conseguiu explicar de uma forma fácil o que a gente vem falando nas lives e que falta recurso pra gente mostrar isso. Uma coisa que dá pra fazer, tem um, tem um jogo chamado Tactical Pad. Baixem. Posiciona dois players, um de ataque e um de defesa Rotaciona a câmera do Tactical Pad Eu não tenho ele nessa máquina Façam isso Façam isso, programa de televisão Façam isso C Vocês não fazem programa sobre futebol? Façam o melhor pelo futebol, caramba Façam o melhor pelo futebol Não é pelo time A, pelo time verde Nem pelo time vermelho, nem pelo time preto Nem pelo time branco, nem pelo time azul É pelo futebol, mano para ver se a gente para de discutir coisas sem fundamento. Deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreve no canal. Até daqui a pouco no pré-jogo, depois claro, pós também.